Oi, minha gente! Tudo bem com vocês? Gente, eu agora estou aqui na cozinha, vou fazer um pãozinho e pensei, vamos lá gravar, né? Para as meninas verem esse pão que é muito fácil de fazer, viu? É de bate no liquidificador, gente. Mistura e coloca para assar. Pensa na facilidade que é isso. Hoje é sábado à tarde. Não tinha nada ali para lanchar. Falei, ah, já sei, vou fazer um pãozinho. Vou mostrar para vocês os ingredientes, tá bom? É muito fácil fazer, viu, gente? Eu espero que vocês gostem dessa receitinha, hein? Bom, gente, então assim, ó, que são dois ovos inteiros, uma colherzinha de café de sal, duas colheres de sopa de açúcar. Um envelope de fermento biológico para pão, meia xícara de óleo e uma xícara de leite morno. Aí eu vou colocar tudo no liquidificador. O leite, o óleo, o açúcar. O sal, os ovos, o fermento, grudou, não tem problema. E vou bater tudo. Tudo isso no vou bater ali agora. Bom, gente, então bati tudo no liquidificador. Agora vou colocar aqui nessa vasilha toda essa mistura. Aí pede para colocar 500 gramas de farinha de trigo. No caso, essa medida aqui mede 250. Vou colocar essa inteira e vou colocar mais um pouquinho. Vou colocar assim, aos poucos, vou misturar. Agora eu vou colocar mais um pouquinho, né? Que são 500 gramas. Então, vou colocar mais um pouquinho aqui. Se você não tiver onde medir, é metade do pacote, né? Normalmente vem com 1 quilo. Só basear mais ou menos a metade e dá certo. Misturar bem, envolver toda a massa, todo a farinha de trigo na massa. Então, gente, olha, a massa fica assim, ó. Depois de toda misturadinha, tá assim. Aí eu tenho aqui esses dois tabuleirinhos assim, ó, que é de pão, esse e esse. Eu vou colocar os dois. Vou ver aqui até onde vai dar, né? Vou colocar um pouco nesse. E um pouco no de cá. Take it slow.
deixar crescer. Tem que esperar uma média de 40 minutos. Como hoje tá meio fresquinho aqui, meio friozinho, não sei. Mas assim que crescer, eu volto aqui com vocês para nós colocarmos para assar, tá bom? Então, vamos aguardar uns minutinhos aí. Volto já. Bom, gente, então, o pão ficou assim, ó. É, não cresceu tanto quanto deveria, né? Poderia ter crescido mais. Mas, porém, já tem quase uma hora já que eu deixei aqui. Aí, eu vou colocar pra assar já, que eu quero comer. Tô com vontade de comer ele, poxa. Aí, quando o tempo tá mais frio, demora mais pra crescer, né? E hoje tá bem friozinho aqui, por isso acho que não cresceu tanto. Mas eu vou... Já liguei aqui o forno, ó, em 180 graus. E vou colocar pra... Vou colocar aqui uma... E a outra, pronto. Vou deixar ali assando. Quando tiver pronto, eu volto pra mostrar pra vocês, tá bom? Gente, aqui está os pães, olha! Ó, vou. Ai, peraí. Então, gente, ficou bem fofinho o pão, olha. Ai, como que dá pra mostrar? Tá dando pra ver? Ó, ó. Eu já vou comer. Já eu cheguei também. Aqui na minha mãe. Já chegou aqui, ó. Os gulosos pra poder comer. Pronto. Já vai acabar com o pão rapidinho. Ainda vou levar. Aff. Aff. Tá bom? Tá bem, viu? Falei sim. Bem macio, gente. Fica bem macinho assim, ó. Olha, bem fofinho. Ah, comer. Tô fazendo um negócio pra mim. Vocês não querem beber, não? Acho que não. Chá? Eu vou fazer um cappuccino. Quer? Quer ver? Gente, olha. Vamos experimentar aqui agora. Eu fiz um cappuccinozinho que tá frio, né? Tomar. Peraí, tá caindo. Pô, ficou tão macio. É um pãozinho bem suave, né? A massinha fica leve. Acho que fica bom também rechear com presunto e queijo, viu? Na próxima vez que eu fizer, eu mostro pra vocês, tá bom? Então... Faça aí na casa de vocês. É muito fácil de fazer e é bem gostosa, viu? Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado da receitinha, tá bom? É uma receitinha bem simplesinha e facinha de fazer, viu, gente? É, façam aí na casa de vocês. É um pãozinho que fica bem gostoso. É, não se esqueçam de deixar o like, se inscrever no canal se ainda não for inscrito. Sejam muito bem-vindos às pessoas novas que vêm chegando. Muito obrigada por me acompanhar. No mais, fiquem com Deus. Deus abençoe a cada um de vocês e até o próximo vídeo. Tchau!